ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Adail Pinheiro, ex-prefeito de Quari, é transferido para o Compage. Assaltantes acabam mortos em perseguição policial na zona leste da capital. E ameaças fazem Secretaria de Administração Penitenciária redobrar a segurança nos presídios. O Jornal em Tempo desta quarta-feira já está no ar. Olá, para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Você vê quase todos os dias aqui no Jornal em Tempo reportagens sobre suspeitos de terem cometido estupro. A média de casos é de 2 por dia. Hoje vamos começar a tentar entender como e por que esses criminosos agem. Será que existe um perfil dos estupradores? Você pode imaginar a vida de uma criança interrompida por alguém que nunca imaginaria? Uma saudade muito grande. O perigo que morava em frente de casa. É, da princesa da casa. A mimadinha da casa. Ela sumindo a pescar de olhos sem ninguém ver. Sem ninguém ver ela passar. E ela não gritar, ela não chorar. E ninguém ouvir nada. Até hoje, a irmã de Juliane Souza da Silva, de apenas 7 anos, vive um pesadelo. Ela precisou mudar o endereço e a família ficou desestruturada. Tudo por causa deste homem. Francisco Marialvo Pereira, de 26 anos. Francisco Marialvo Pereira morava aqui com a mãe e com o irmão. Os moradores invadiram o local e destruíram tudo. E o que era uma casa com 2 quartos se transformou nisso. Uma casa destruída, sem teto e paredes quebradas. Tudo por conta de um crime que Francisco cometeu na parte de trás da casa. No quintal, onde Juliane foi estuprada e enterrada. A criança foi sequestrada na tarde do dia 10 de junho. 3 dias depois, o suspeito chegou a fugir, mas logo foi preso. Todos, na pacata Rua 12, ficaram surpresos. Francinaldo confessou o crime. A família ficou frente a frente com o vizinho. O Amazonas tem registrado casos bizarros. São amigos, tios, professores, padrastos, pais biológicos e até mães que fazem isso, na maioria das vezes, com menores de idade. Uma mulher foi presa, acusada de abusar sexualmente de 2 crianças. E a polícia ouviu hoje a mãe do menino de 4 anos que teria sido vítima de estupro. Foi apresentado um homem acusado de abusar sexualmente da sobrinha de 6 anos. Já são 300 casos de estupro nos primeiros 6 meses do ano. São quase 2 por dia. E isso quando a vítima registra, porque o número pode ser ainda maior. No caso de Francinaldo, ele diz que estava sob efeito de drogas. E para a polícia, isso é o que a maioria dos acusados diz quando confessa um abuso. Não existe uma motivação aparente. Ele alega que estava sob efeito de entorpecente, especificamente Loló. Né? Já conhecia a Juliane, chamou a Juliane para dentro da residência e resolveu cometer essa barbaridade. Agora, na cadeia, Francinaldo já tentou se matar. Mas será esse mesmo o perfil de todos os estupradores? Como saber isso deles? O outro lado da história, o como? Por quê? Por que agem dessa forma? São traumas na infância? Descontrole mental? Desvio de personalidade? Conversamos com 3 suspeitos de estupro aqui no Amazonas. Na próxima reportagem, você vai conhecer as histórias de Francisco, Marcelo e Renato. Eles vivem isolados na prisão e contam tudo. É possível se arrepender? A irmã de Juliane não sabe responder essa pergunta, mas perdoar ainda é impossível. E
E dois assaltantes morreram depois de roubarem um carro na zona leste da capital. A repórter Sara Alencar traz os detalhes. É isso mesmo, Marcela. O caso aconteceu hoje à tarde. De acordo com a polícia, dois homens roubaram o carro de uma policial militar no São Lázaro, na zona sul. A policial, então, acionou a 7ª SICOM, que iniciou as buscas. Os assaltantes foram encontrados já na zona leste da cidade. Foi quando a polícia começou uma perseguição com troca de tiros, aqui na rua Altaz Mirim. Os dois bandidos acabaram baleados. Um deles, identificado como Léo Vitor da Rocha, morreu na hora. Já seu comparsa, que não teve o nome revelado, morreu a caminho do hospital João Lúcio. Sara Alencar para o Jornal em Tempo. O ex-prefeito de Coari, Adail Pinheiro, foi transferido hoje do Comando de Policiamento Especial para o Compage. Adail está preso desde 2014, acusado de liderar uma rede de exploração sexual infantil em Coari. Adail Pinheiro chegou às 11h30 da manhã ao Instituto Médico Legal em uma viatura da Rocan, sob a escolta de 4 policiais. O exame de corpo de delito durou pouco mais de 10 minutos. Depois, o ex-prefeito de Coari foi levado a um presídio na BR-174. Adail Pinheiro ficou preso aqui no Comando de Policiamento Especializado no Dom Pedro, na zona centro-oeste de Manaus, por 2 anos e meio. Mas desde a última sexta-feira, o juiz Luiz Carlos Valoá, da Vara de Execuções Penais, decidiu pela transferência do ex-prefeito de Coari para o Compage. A decisão assina também com a possibilidade de Adail progredir para o regime semiaberto. O ex-prefeito foi condenado a 11 anos de prisão em regime fechado por liderar uma rede de exploração sexual infantil no município de Coari. A transferência de Adail tem a ver com a recomendação do MPE. O Ministério Público Estadual decidiu que o CPE não tem estrutura suficiente para suportar os presos. Vale ressaltar que ainda estão detidos aqui os ex-prefeitos Chinaik Medeiros, de Iranduba, e Mariolino Siqueira, de Santa Isabel do Rio Negro, além do médico Mohamed Mustafa, preso na Operação Maus Caminhos da Polícia Federal. A Secretaria de Administração Penitenciária montou um esquema para prevenir rebeliões e fugas nos presídios. Surgiram várias ameaças e elas partiram de facções rivais. As ameaças de rebelião teriam partido de detentos do Compage, do Centro de Detenção Provisória e da Unidade do Puraquequara, segundo a Secretaria de Administração Penitenciária. Eles querem o retorno de líderes dos grupos criminosos para os presídios da capital. A gente está investigando isso e mais que isso. Nós estamos trabalhando dentro das unidades diariamente para que esses fatos não venham a acontecer. Então nós estamos hoje um sistema de tranquilidade, o sistema prisional está pacificado, mas esse trabalho é diário. O que é hoje pode não ser mais. A gente trabalha todo dia para manter a paz naquele dia. A Secretaria de Administração Penitenciária pediu ajuda da Polícia Militar para reforçar a segurança na área externa dos presídios. É uma tentativa de evitar fugas em massa. Na unidade do Puraquequara, nenhum policial militar trabalhava do lado de fora na manhã desta quarta-feira. As guaritas dos muros estavam sem ninguém. Aqui, segundo a administração, a transferência de um preso ameaçado de morte teria sido o problema. Mas em outras unidades, o Serviço de Inteligência investiga ameaças entre facções rivais. A gente reconhece que eles são inimigos na rua, enquanto criminosos, e quando são presos, encarcerados, continuam inimigos. A gente tem que cuidar para que não haja homicídio, não haja morte, para que esse pessoal conviva em paz e em harmonia dentro das unidades prisionais. A movimentação de familiares para visita foi normal hoje em todo o sistema. Os ingressos para o jogo entre Praia Clube e São Caetano pela Superliga Feminina de Vôlei já estão à venda na Arena Amadeu Teixeira. A movimentação em frente à bilheteria Amadeu Teixeira ainda é fraca, mas Renato já veio garantir o ingresso. Até agora, ele só assistiu aos jogos pela televisão e está ansioso para ver a partida de perto. Isso aí é uma experiência única, pela primeira vez assisti a Superliga, que eu sempre vi pela televisão.
Os jogos são pela 23ª Superliga de Vôlei Feminino. Dia 11 de novembro, São Caetano de São Paulo enfrenta o Praia Clube de Minas Gerais, atual vice-campeão da competição. Já o segundo vai ser em fevereiro de 2017, São Caetano e Rexona do Rio de Janeiro, dona de 11 títulos. Mas, por enquanto, as vendas são apenas para o jogo de novembro. Mas tudo passa por esse teste, né? Um teste de uma prova de fogo aí da gente, para dar o bom público, uma boa organização. Nós vamos sentar com a Polícia Militar, com o trânsito, nos cercar de todos os cuidados para que seja o melhor jogo que aconteceu na arena e, em virtude disso, outros jogos venham para cá, movimentando o cenário esportivo do voleibol amazonense. Uma oportunidade para os manauenses verem de pertinho alguns dos principais atletas do vôlei nacional e internacional. Dona Edvilma já tem os preferidos. Nessa que eu comprei ainda não, é a Fabiane, que é a Fabiane, e na outra que vier vai ser Rio de Janeiro, o Bernardinho e a equipe dele. 10 mil ingressos estão à venda e custam R$ 30,00 a arquibancada superior e R$ 50,00 a inferior. Esses valores são de meia entrada. Para comprar é preciso de um comprovante estudantil ou 1 quilo de alimento não perecível. Jornal em Tempo fica por aqui. Até amanhã.